Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal, sejam muito bem-vindos ao nosso canal Como Comprar Natura. É o seu canal online de vendas da Natura. Todo o Brasil, isso mesmo. E vocês perguntam, né? Primeira vez que você vem aqui, já se inscreve no canal, já deixa seu like para gente saber que você gosta desse conteúdo. E a Rede Natura nada mais é do que um shopping, um grande shopping, onde cada consultor franqueado, hoje já são mais de mil consultores, 1.500 consultores franqueados, tem a sua loja. Então, você se imagina entrando num shopping muito, mas, muito, mas muito grande, com muitas, muitas opções de compra de lojas e aonde você vai ao você normalmente vai aonde você tem afinidade onde você conhece o vendedor onde você confia no atendimento e o espaço da Grazi Cosméticos a loja né dentro desse shopping Grazi Cosméticos é a única que tem aqui esse canal do YouTube aqui esse canal no Facebook tem o blog a gente tem também é o é, WhatsApp Telefone fixo, telefone é, celular, a gente tem todos os canais para vocês entrarem em contato e para passar informação, para passar descontos, cupons extras. A gente tem clientes muito bom, eles entram no WhatsApp já. Grazi, bom dia, boa tarde, boa noite. Qual que é o cupom de hoje? Hoje eu preciso comprar aquele produto que está acabando e a gente dá um cupom exclusivo que funciona em cima das promoções. Então vale muito a pena comprar no nosso espaço. Tá? Esse é o nosso grande diferencial. Mas aí de repente, ah, eu entrei no da Grazi, mas eu conheço meu vizinho vende, vou dar uma ajuda para ele. Então é só alterar consultor e colocar. O CEP, o nome do seu vizinho, do seu amigo de trabalho, do seu colega da sua mãe, então para você estar tá privilegiando sempre um bom consultor, combinado? Então hoje a gente veio falar do desconto Primavera Bem Me Quer 500 produtos para aproveitar a estação. É só até o dia 10, então tem que aproveitar. Tem que comprar. Ainda dá tempo a algumas cidades de comprar para o dia dos professores. Dia 15 está aí. Dia das crianças não dá mais, tá? Então, só para o dia dos professores, dia 15. Entrega lá, dia 15. É, você que faz faculdade, tem um mega professor, um mega é, coaching. Então, vale a pena estar tá reverenciando, vale a pena estar. Tá é, mostrando o, a sua gratidão, mostrando o seu comprometimento com a qualidade do ensino. Então, eu acho que é muito importante a gente estar tá dando esse reconhecimento. E a gente tem produtos a partir de R$ 6,40, então, que vale muito a pena a gente estar tá podendo é, proporcionar né, esse, esse presente, esse mimo, para alguém tão especial para a gente na vida da gente, dos nossos filhos, então vamos lá, bora aproveitar as promoções, né? E dia da, dos professores, olha só, sabonete em barra puro vegetal R$ 4,40. Se tem lá 10 professores, R$ 44,00 vai não vai fazer falta no seu bolso. após que os 10 professores vão se sentir altamente é, reconhecidos, altamente. Privilegiados é, se, com esse seu carinho, né? Com essa sua atenção, então tem vários é, sabonetes aqui por R$ 4,40, R$ 4,70, sabonete líquido R$ 5,30, a massageador e 5,30. Então, vale. Shampoo, condicionador. São tudo itens que todos os professores, todo mundo usa muito, então vale muito a pena se. tem... Alguma coisa a mais, né? Dá pra fazer um kit com dois itens: 10 reais. Pega um shampoo, um sabonete: 10 reais. Então dá um super presente. Tem também creme hidratante para as mãos: 7, 10. Compra com sabonetinho. Não dá nem 15 reais. E dá para dar presente para todo mundo. E esse é um carinho que todo mundo gosta de ganhar, né? Quem não gosta? Então vamos lá: é, já aproveita as promoções, já escolhe graça cosméticos. Se de repente você entrou em outro. Em outro espaço que não é Grazi Cosméticos, como que você faz? Alterar consultor, vai lá, procura Grazi Cosméticos. Vocês vão ver que é difícil achar Grazi Cosméticos, porque tem muita Grazi aqui nessa... Acho que as Grazi resolveram tomar conta aqui do, da rede. Então, não é na primeira que a gente aparece, mas a gente é o único que tem o logo. Então, é bem fácil de a gente achar, tá vendo? A gente tá no terceiro... Então, corre lá, procura a gente ou pelo CEP. Pelo CEP é mais fácil porque aí só tem a gente mesmo. dois 221 Já deixa seu like, já se inscreve no canal, já passa para todos os seus amigos, para todas as suas amigas. Quem ainda pretende dar um presente? 13607-221. Aí aqui é bem mais fácil porque aí só aparece a gente mesmo. Então, já aproveita. Dia dos Professores está aí. Sempre tem uma ocasião especial para a gente estar tá presenteando. Olha só, tem Del Perfume Una Artisan por 130 reais. Então, é 70 reais de desconto. Vale muito a pena no nosso espaço. Te vejo no próximo vídeo. Uma linda semana. Que todos os seus sonhos se realizem. Pensamentos positivos, ações positivas.